Oi, gente, tudo bem? Eu sou a Teacher Ellie, professora de inglês aqui no YouTube. Se você ainda não conhece o meu canal, dá uma conferida nos outros vídeos, se inscreve, que eu tenho certeza que você vai aprender bastante por aqui. E nesse vídeo eu vou falar sobre 10 palavras difíceis, mas não difíceis porque a pronúncia é difícil você associar a escrita com o que você tem que falar, com a pronúncia correta. Então vamos à primeira, que é essa daqui. Como que você fala essa palavra em inglês? Eu vou dar um tempinho para vocês. Vamos lá. A pronúncia certa é façade. Façade. Se você falou facade, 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 não tem problema porque realmente é muito diferente. Muito diferente. Olha só que loucura, você vê um C ali, depois o A, e você não vai pronunciar facade ou facade. Como assim? É façade, façade. Então, uma frase de exemplo seria: My parents seem happy together, but it's all a facade. My parents seem happy together, but it's all a facade. Então pode ser a frente, né, a parte da frente de um prédio, de uma construção, do edifício, como também pode ser uma fachada, aquilo que você finge, né? Você finge alguma coisa que não é. Então, my parents seem happy together, but it's all a facade, significa meus pais parecem felizes juntos, mas é tudo uma fachada, é tudo mentira, é tudo aparência. Então, mais uma vez essa pronúncia, facade, facade. A próxima é essa daqui. Como que você diz essa palavrinha em inglês? Então a pronúncia certa é naive, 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 que significa ingênuo, né? Naive. Uma frase de exemplo seria: My son is young and naive. My son is young and naive. Meu filho é jovem, ingênuo. Naive. Gente, nunca, né? Se você não sabe, se você nunca ouviu essa palavra antes, você vai ler a primeira vez e vai dizer naive, né? Ou naive, ou qualquer outra coisa, menos naive. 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 A próxima é essa daqui, e sinceramente, eu só fui conhecer isso daí, que eu acho que é uma pimenta, se eu não me engano, é do México também. Eu só fui conhecer essa palavrinha, isso daí, né, quando eu fui pro Subway e vi que tinha ali um molho apimentado, um molho picante, que tem essa palavra, e eu nunca falei, porque eu fiquei pensando, cara, como é que eu vou falar isso? Em inglês vai ser Chipotle. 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 Wow! Né? Então vai que você viaja para os Estados Unidos, algum país que fala inglês e você quer essa coisa, isso daí, né? Que é um molho disso daí. Então você vai falar Chipotle, Chipotle, Chipotle. Não vai falar assim no Brasil, tá, gente? Vai no Subway, pede um molho apimentado, um molho picante, não fala Chipotle, que eu acho que as pessoas não vão te entender. Chipotle. A próxima é essa daqui. Essa eu só fui saber depois que eu tava uns meses dando aula. Isso faz muito. Comecei a dar aula em 1999. Eu achava que a pronúncia dessa palavra era iron, iron. Eu fui enganada. Porque, gente, na verdade é iron, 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 iron. I earn a lot of money. Iron, iron. E não iron, ok? Iron, iron. E essa palavra aqui? Como que você fala esta palavrinha em inglês? Genre, genre, genre. Então, basicamente significa gênero, tipo, estilo. Você pode estar falando sobre um tipo de música, filme, literatura, um tipo de arte. Rock was his favorite genre of music, but he also had a secret love for country. Rock was his favorite genre of music, but he also had a secret love for country. E essa palavra aqui, essa palavrinha é fofa meiga. Se a gente for falar devagar, vai ser literature, literature, literature. Mas em inglês americano, raramente você vai ouvir desta maneira. Normalmente você vai ouvir literature, literature.
literature. Esse T vai virar tipo o nosso R entre duas vogais, tipo de aranha, areia, arara. Literature. Literature. Tenta falar rapidinho 3 vezes. Literature. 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 Agora, se você não consegue falar desse jeito, você acaba saindo literature, é melhor que você pronuncie daí o T. Literature. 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 I enjoy reading French literature. I enjoy reading French literature. Literature. A próxima é essa daqui. Como que você fala esta palavrinha em inglês? Se você falou tomb, até tem uma lógica, mas não é. Vai ser tomb, tomb, tomb. No way. Você não pronuncia o B final. E esse O, minha gente, esse O vai ter som de U. Então é tomb, tomb, tomb. A próxima é essa daqui. E aí? Tenta falar essa palavrinha. Como é que você diria? Depois eu quero saber aqui nos comentários quantas vocês conseguiram falar direito, quantas vocês acertaram. Mas vamos a essa agora. Como que você vai falar essa palavrinha meiga, fofa, linda? Nesse caso, você não vai pronunciar o P. O P é silencioso nessa palavra. Então vai ser receipt. Receipt. Então, se você fez alguma compra, né, nos Estados Unidos, algum lugar que fale a língua inglesa e você quer o recibo, você pode dizer Can I have a receipt, please? Can I have a receipt, please? E a última é esta daqui. Vou te dar um tempinho. Vamos lá. A pronúncia certa é chaos. Chaos. Que pode ser caos ou confusão. Chaos. The explosion caused chaos in the city. The explosion caused chaos in the city. A explosão causou caos na cidade, uma confusão na cidade. Chaos. Chaos. Bom, é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Então, não esqueçam de me dizer como que vocês saíram, como que vocês se saíram aqui nos comentários. Se vocês acertaram todas ou erraram todas. Se vocês erraram todas, não tem problema, porque realmente eu escolhi 10 palavras. Vai, moto fofa, linda! Não se preocupem se vocês não conseguiram, porque realmente são palavrinhas que podem te enganar. Você acha que é uma coisa, mas é outra, completamente diferente. Não esqueça de dar um like pra vocês também, que isso ajuda bastante na divulgação do canal da Teacher Ellie. E se você ainda não tá inscrito no canal, inscreva-se aqui e ative o sininho também pra você ser sempre notificado quando postar um vídeo novo no canal, tá bom? Um beijo em todos vocês e... see you next class. Bye.